Oi, oi pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje eu vou trazer mais um caso criminal. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo e desse tipo de informação, já se inscreve para ficar por dentro sempre que sair vídeo novo e também não esquece de deixar o like no final do vídeo se você gostar do conteúdo. Então é isso, eu vou puxar a vinheta e vamos começar o caso de hoje. Genevieve Lermite tinha 40 anos na época do caso e vivia em Nivelles, na Bélgica, com o seu marido Boutchab Mokaden, os seus 5 filhos e também um homem que era como se fosse um pai adotivo do marido dela, que era um médico chamado Michael Scar. A Genevieve e o marido dela, Boutchab, se conheceram em 1988, enquanto eles estudavam na mesma faculdade. A Genevieve estudava francês e história, e o Boutchab estudava matemática e física. Eles se conheceram, então criaram uma amizade, começaram um namoro, e em 1990, 2 anos depois, eles se casaram. Nessa época, o Boutchab já morava com o Dr. Michael Scar, isso porque, como eu disse, eles tinham uma relação ali mais ou menos de pai e filho. Os dois se conheciam há muitos anos, o Dr. Michael era amigo do Boutchab e da família dele já há vários anos, e eles tinham se conhecido enquanto o doutor fez uma viagem para o Marrocos, porque na verdade o Boutchab era natural do Marrocos. Depois que o doutor viajou para lá então e conheceu a família do Boutchab, eles ficaram muito unidos. E anos depois, quando o Boutchab estava com 16 anos, o doutor Michael ajudou ele a se mudar para a Bélgica porque ele queria estudar, ir em busca de um futuro melhor. E então ele se mudou para a Bélgica e desde então passou a viver com o doutor Michael. Como eu disse, eles eram muito próximos, como pai e filho, estavam sempre juntos, e também o doutor tinha uma condição financeira muito boa e sempre ajudava o Boutchab no que ele precisasse. Depois que o Boutchab se casou então com a Genevieve, ela também passou a viver na mesma casa junto com o marido e com o Dr. Michael. Ela disse que aceitou isso porque ela achava que seria uma coisa temporária, que eles não iam morar para sempre com o doutor, que ia ser só por um tempo enquanto eles conseguiam se estabelecer financeiramente, terminar os estudos e depois eles teriam a sua própria casa. Como eu disse antes, o Dr. Michael tinha uma excelente condição financeira e era ele quem pagava todas as contas e todas as despesas da casa que ele morava com o Boutchab. E quando a Genevieve se mudou para lá, isso não mudou, ele continuou pagando tudo e, inclusive, ele pagava até mesmo viagens nas férias para ele, o Boutchab e a Genevieve viajarem juntos. O tempo se passou então, quando foi no ano seguinte, a Genevieve começou a trabalhar como professora de francês e de história, que era a formação dela, e mais um ano depois, em 1992, ela deu à luz a primeira filha dela com o Boutchab. O casal deu o nome de Yasmine para a menina. A Genevieve acabou tendo que ficar um tempo afastada do trabalho com o nascimento da filha, mas depois ela voltou a trabalhar e a vida continuou normalmente. Nessa mesma época, o Dr. Michael acabou dando um apartamento maior de presente para Genevieve e para o Boutchab, porque eles estavam construindo uma família, precisavam de mais espaço. Então, o doutor deu esse apartamento para eles de presente, mas também se mudou com eles para um novo apartamento e continuou morando com eles. 3 anos depois, em 1995, o casal teve a sua segunda filha, que se chamava Nora, e depois disso, a Genevieve acabou, infelizmente, sofrendo com depressão pós-parto, e por conta disso, ela acabou tendo que se afastar do seu trabalho como professora e passou a ficar praticamente 24 horas por dia dentro de casa, tomando conta da casa e também de suas 2 filhas. Nessa época, o Boutchab trabalhava com o Dr. Michael no consultório dele como seu assistente, então ele passava a maior parte do dia fora.
e além disso também ele precisava fazer viagens a trabalho com frequência, o que fazia com que ele ficasse ainda mais tempo fora. É dito que ele chegava a fazer viagens muito longas, que duravam até mesmo uma semana ou um mês, e nesse período a Genevieve, que já estava sofrendo com depressão, se sentia muito sozinha em casa com as filhas, até porque o Dr. Michael também trabalhava, também passava bastante parte do dia fora, então ela ficava bastante sozinha mesmo. Em 1997, o casal teve a sua terceira filha, que eles colocaram o nome de Miriam, e 2 anos depois eles tiveram mais uma filha, que colocaram o nome de Mina. Nessa época, o Dr. Michael resolveu mais uma vez que era melhor eles se mudarem de casa, e dessa vez eles se mudaram para uma casa bem grande, de 2 andares. Afinal de contas, a família estava bem grande, agora, né, eles já estavam com 4 filhos. E nessa nova casa, as coisas continuaram como sempre. O Dr. Michael continuava pagando todas as despesas dele, do casal e de todos os filhos, até mesmo viagens de férias, seguro de vida e todo o gasto que a família pudesse ter. Em 2003, o casal teve o seu último filho, dessa vez foi um menino, o único filho homem que eles tiveram, e eles colocaram o nome dele de Mary. Nessa época, o Bolchab começou a viajar ainda mais a trabalho e a Genevieve começou a afundar cada vez mais na sua depressão. E então, em 2004, o Dr. Michael, preocupado com a situação dela, sugeriu que ela procurasse ajuda psiquiátrica. Ela ouviu o conselho dele então e começou a se consultar com um psiquiatra, começou a fazer acompanhamento, tomar antidepressivos, e nas consultas que ela fazia, ela reclamava que se sentia muito sozinha, muito isolada, até mesmo da própria família, porque ela praticamente não via o marido e os filhos eram muito novos, né? Ela também disse que não tinha vontade de fazer nada, que estava infeliz, se sentia presa e não estava satisfeita com o fato de ter abandonado o seu trabalho como professora para se dedicar a ser dona de casa. Ela também reclamava bastante do Dr. Michael, que morava com ela, né, que era como um pai para o marido dela e arcava com todas as despesas da casa. E ela dizia que não gostava do fato de ele morar com eles, que no início, como eu disse, ela achava que tudo seria temporário, mas que até hoje, anos depois, ele ainda morava com o casal. Ela dizia que ele roubava toda a privacidade que ela, o marido dela e os filhos poderiam ter, que ele se intrometia nas questões da família e que, por mais que ela reclamasse para o Bolchab, ele não fazia nada. Ele dizia que o doutor era como um pai para ele, não tinha como ele expulsar o doutor da casa nem nada do tipo, até porque também era ele quem pagava todas as despesas. Então, por mais que o Bolchab trabalhasse, ele sozinho não iria ter como fornecer uma vida com o mesmo padrão para a família, caso mandasse o doutor embora. Apesar dessas explicações do marido, a Genevieve não acreditava nisso e ela tinha uma outra teoria de que, na verdade, o marido e o doutor poderiam ter algum envolvimento amoroso. Ela disse posteriormente que desconfiava que o seu marido era homossexual, mas que não queria assumir isso, e então usava ela e os filhos como um meio de esconder da sociedade que ele era homossexual, mas na verdade ele tinha algum envolvimento com o doutor e por isso mantinha o doutor sempre morando com eles. E também ela dizia que, com o passar do tempo, sempre que ela reclamava do doutor, as brigas entre ela e o marido iam aumentando e ela achava que o marido estava criando ódio dela. E ela pensava que isso era porque ele queria ter uma vida com o doutor, mas ela estava ali, então não tinha como ele ter realmente uma vida com o doutor. E além disso também, né, como eu disse antes, ele usaria ela e os 2 filhos para disfarçar a questão da homossexualidade mediante a sociedade. A Genevieve sempre reclamava para a irmã dela e também para uma amiga mais próxima sobre essa questão do doutor viver com eles, e cada dia que passava ela parecia mais chateada com essa situação e criava cada vez mais raiva dentro de si,
por parte ali, né, do doutor Michael. Ela sempre reclamava aquelas questões que eu disse, de que ele intrometia nas questões familiares, que ele estava em todos os lugares, o casal não tinha liberdade, não tinha intimidade. Ela disse que se eles iam viajar, o doutor estava junto, se eles estavam vendo TV, o doutor estava junto, e ela disse que até mesmo na lua de mel deles, o doutor viajou junto com eles e eles dormiram no mesmo quarto, que eu achei bastante estranho. E ela disse que eles tiveram que esperar o doutor dormir para poder eles terem relação sexual ali na lua de mel deles. Então, realmente, isso é bem estranho. E ela reclamava dessa questão de o doutor estar sempre por perto, mesmo nas situações em que ele não deveria. Aparentemente, todos sabiam que a Genevieve não estava feliz em dividir a casa com o Dr. Michael, mas ninguém imaginava que esse descontentamento dela poderia chegar a um nível extremamente terrível. Em 27 de fevereiro de 2007, a Genevieve estava sozinha em casa com os seus 5 filhos, e então ela foi até o mercado, comprou 2 facas e escondeu na cozinha. Depois ela escreveu uma carta para a sua irmã e uma carta para a sua amiga, aquelas 2 que eu disse que ela sempre conversava e reclamava de estar infeliz. E nas cartas ela disse que não aguentava mais e que ela e seus filhos deixariam esse mundo porque essa era a única solução que ela tinha encontrado para escapar daquela vida que ela odiava. Ela também disse mais uma vez que o Dr. Michael era o culpado por tudo isso, que ele tinha acabado com a vida dela, roubado a sua privacidade e da sua família, e que não aguentava mais, né, viver nessa situação. Na carta, ela também fez uma espécie de testamento, dizendo que queria deixar todas as suas joias para as suas irmãs, que eram para elas dividirem igualmente, e depois ela deixou então essa carta e a caixa de joias na caixa de correio da irmã dela. No dia seguinte, dia 28 de fevereiro, mais uma vez a Genevieve estava sozinha com os filhos em casa, porque o marido dela a essa altura estava mais uma vez viajando, e então, enquanto as crianças viam TV, a Genevieve foi para o quarto e de lá chamou um por um dos filhos até lá, dizendo que tinha uma surpresa para eles. Quando eles chegavam no quarto, ela mandava eles fecharem os olhos e então ela os estrangulava até a morte. Depois, para ter certeza que as crianças estavam realmente sem vida, ela ainda cortou a garganta de cada uma delas. A Genevieve começou atacando primeiro os filhos mais novos e tirou a vida da mais velha por último. Quando ela entrou no quarto, ela se deparou com a cena dos irmãos mais novos sem vida, então ela ainda tentou lutar com a mãe, porém a Genevieve estava armada com uma faca, então a mais velha, a Yasmine, não resistiu, ela foi esfaqueada várias vezes e também perdeu a vida. A essa altura, a Yasmine estava com 15 anos, a Nora com 12, a Miriam 10, a Mina 8 e o Merri 4. Depois disso, a Genevieve deixou os corpos dos filhos, cada um em suas camas, abraçados com os seus brinquedos preferidos, e o único que ela deixou diferente foi a Nora, de 12 anos. Ela deixou o corpo dela no banheiro do Dr. Michael, porque, segundo ela, a Nora era a preferida dele, ele gostava muito dela, tinha um amor muito grande por ela, e então ela deixou a Nora no banheiro dele para que ele a encontrasse e assim poder machucá-lo de alguma maneira. Além disso, ela também escreveu na parede desse mesmo banheiro a palavra Judas, usando o sangue da própria filha da Nora. Depois disso, a Genevieve tentou tirar a própria vida, se jogando em cima da mesma faca que tinha usado para tirar a vida dos filhos. Ela tentou enfiar a faca no seu coração, mas acabou não dando certo. A faca não entrou fundo o suficiente para atingir o órgão. Então ela ficou um tempo lá, fraca, sangrando, esperando para morrer. Mas então ela percebeu que isso não ia acontecer, pelo menos não tão rápido. Então ela ligou para a emergência, contou tudo o que tinha feito e pediu uma ambulância. Ela foi socorrida, levada para o hospital, ficou internada, é claro, em estado grave, mas acabou sobrevivendo, diferente dos seus 5 filhos, que não resistiram.
Após se recuperar, mais uma vez a Genevieve confessou o crime, assim como tinha feito na ligação dela para a emergência, e então ela foi presa preventivamente para aguardar o seu julgamento. O julgamento aconteceu em dezembro de 2008 e lá ela testemunhou dizendo que não entendia por que tinha feito aquilo com os seus filhos, que se arrependia muito, mas continuava colocando a culpa de tudo no Dr. Michael. Ela disse que o seu papel de mãe e esposa tinha sido interrompido por ele, pela presença dele ali na casa, e que não suportava mais aquela vida vivendo com ele. Como eu disse antes, ela também disse que acreditava que o marido dela e o doutor tinham um envolvimento amoroso. Ela disse que eles tinham segredos entre eles, que eles ficavam de conversas ali, né, e ela não podia saber do que se tratava, então ela se sentia muito excluída, e isso também reforçava a ideia dela de que eles tinham um envolvimento amoroso. E ela disse que isso teria sido o motivo da depressão profunda que ela sentia, e que essa depressão tinha levado ela a pensar que a única alternativa para ela sair dessa vida onde ela estava completamente infeliz seria ela tirar a própria vida e também tirar a vida dos filhos, para não deixar eles ali também vivendo aquela vida. No fim, ela ainda disse mais uma vez que se sentia arrependida e que estava disposta a aceitar qualquer punição que recebesse, porque ela merecia. O Bolchab, marido da Genevieve, e o Dr. Michael também testemunharam no julgamento, e eles disseram que sabiam da depressão que ela vinha enfrentando, mas não imaginavam que a situação estivesse tão grave, e que também não sabiam que ela tinha tanta raiva e desprezo assim pelo Dr. Michael. Segundo o Bolchab, ela raramente reclamava do doutor ou de qualquer coisa, então ele não tinha noção que ela estava tão irritada e tão infeliz assim. E o doutor também disse que ela nunca reclamou para ele, que ele pensava que eles eram uma família feliz, que ele amava o Bolchab como filho, amava as crianças como netos e também gostava muito da Genevieve, tanto é que se preocupava muito com ela e sempre ficava ali, né, incentivando ela a procurar ajuda psiquiátrica para a depressão dela. Então, segundo os dois homens, eles não tinham nenhum envolvimento amoroso, eles eram de fato como pai e filho, e não sabiam que a Genevieve estava tão infeliz assim vivendo a vida dela. A defesa da Genevieve argumentou que ela não poderia ser julgada pelos crimes porque ela sofria com aquela depressão profunda e que isso tinha levado ela a cometer os crimes, que ela não sabia o que estava fazendo e por isso deveria ser considerada inimputável. Porém, segundo a acusação, ela estava sim em sã consciência no momento em que cometeu os crimes, sabia muito bem o que estava fazendo, comprou as facas com antecedência, depois ela ainda, né, colocou os corpos ali, cada um em sua cama, e então eles disseram que ela estava sim em sã consciência e que poderia sim responder pelos seus atos. Além disso também, eles descobriram que um dia antes do crime, a Genevieve tinha ligado para o psiquiatra dela pedindo uma consulta urgente, porque ela não estava bem, estava com pensamentos sombrios, mas o doutor disse que não podia atendê-la naquele momento, e então ela mais uma vez ficou sozinha ali com todos aqueles pensamentos. Também foi descoberto que ela já tinha falado antes com o psiquiatra sobre esses pensamentos sombrios dela, que ela tinha pensamentos suicidas e também tinha pensado já em tirar a vida dos próprios filhos. E então, ao que tudo indica, já vinha passando esse tipo de pensamento há bastante tempo pela mente da Genevieve. Isso levantou uma certa polêmica, porque muitas pessoas acreditam que ela deveria sim ser considerada inimputável, então, né, já que claramente ela estava com problemas, ela estava bastante perturbada, estava buscando ajuda de todas as maneiras, contou para o psiquiatra, pediu ajuda, mas ninguém infelizmente conseguiu ajudá-la. Então muitas pessoas acreditam que ela deveria sim ser considerada inimputável, mas outras acreditam que não, né? Assim como a acusação disse. No fim do julgamento, a Genevieve foi considerada culpada por todos os seus crimes e foi condenada à prisão perpétua. Depois disso, ela entrou com um processo contra o seu psiquiatra em um valor de 3 milhões de euros, alegando que ele tinha sido negligente.
Segundo ela, ele poderia ter dado ouvidos a ela ou a ajudado de alguma maneira no dia anterior ao crime, quando ela ligou para ele desesperada pedindo uma consulta urgente, ou então ele poderia ter feito alguma coisa quando nas consultas anteriores ela já tinha mencionado, né, sobre os pensamentos sombrios dela. Mas porque ele não tinha feito nada, segundo ela, isso contribuiu para o crime, e se ele tivesse agido de alguma maneira, provavelmente os filhos dela ainda estariam vivos. Porém, acabou que o tribunal não aceitou essa ação que ela tentou mover contra o psiquiatra, dizendo que essas acusações eram irrelevantes. Apesar de ter sido condenada à prisão perpétua, em junho de 2019, a Genevieve conseguiu o direito à liberdade condicional e foi transferida para um centro psiquiátrico. Em setembro de 2021, ela tentou novamente tirar a própria vida, porém, mais uma vez, não conseguiu receber os atendimentos e se recuperou, e então, até hoje, ela segue internada nesse centro psiquiátrico. Em 2010, 3 anos após o crime, o Bolchab acabou se casando novamente com uma outra moça. Depois eles tiveram também um filho juntos, e tem algumas fotos aí do casamento deles onde é possível ver o Dr. Maicon lá. Então, ao que tudo indica, eles ainda seguem bastante unidos até hoje e ainda têm uma grande convivência. Deixe aqui nos comentários a sua opinião sobre esse caso, se você já conhecia e se não se achou interessante conhecer. Também deixe aqui, usando a hashtag sugestão, um caso que você acha que seria interessante eu trazer para o canal. Se inscreve se não for inscrito, deixa o like e é isso, a gente se vê no próximo vídeo.